pessoal, olha lá, vamos debulhar, ó. Vocês acompanhando aí todos os processos com nós, ó. Desde a plantinha pequenininha do feijão, desde quando ele ficou maduro, quando ele secou, a gente colheu, colocou para secar. Tá aí todos os processos, passo a passo, ó. E agora finalizando aqui, debulhando ele, ó. Aqui, ó. Ficou bem encaixado e começou a derramar, ó. Não tem problema que depois a gente cata tudo ali do terreirão e bana de novo, ó. Muito arroz, muito milho, muito feijão, emprestou para bastante gente, então ela já foi bastante, trabalhou muito, né? Agora ela precisa de uma reforma, mas ela é ótima, ó.